Porque estoy en ello, tiene otra movita, tiene otra movita. Pero tú no vengas. No, porque eres Menchar. Me lo estoy bajando, te juro por mi madre. Ah, vente, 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 pégale, pégale, pégale. Pégale, pégale. Aí, galera, salve ML 101 na barra, top 10 ML de Rinobra. Tamo junto aí, galera. É isso, ML 101. Eu acho que foi. Nie! Szybko potwora zabij. Ja pierdolę, ale to zrobił. Wyszedłem. Kurwa. Oj, a mas. Tomou um headshot aí. Que raiva, cara. Raiva! Me matei. Morre! Burro! Caralho, mano! Fui muito burro agora. Furado nortezão e voltei pra me matar. Tá, uma vez não sei o que aconteceu com ele, até hoje não sei o que aconteceu com ele. Mas explodiu, ele acabou de falar. A gente pescava a bomba pra botar uma bomba. Eu botei uma bomba numa latinha de mucilão. Nossa, tomei rude. Dois, um, aí, pô. Ai, peraí. Pai joga muito, filho. Pai joga muito. Cara, mas não sei como que é morrido. Não, aí aquele negócio que... Pode cantar isso aqui, se ninguém explica. Sim. Sim. Tá certo, tá coisa. Aqui é um cara que tá disputando ali. Não! O que aconteceu, Badeco? DHS. Nossa, eu vou tomar também. Eu vou sentar. SSA, mano. Mate ring. Não. Não consegue, né? Não, velho, não. Pegue. Morri, não. Morri. Puta que pariu. Fala mais. Thank you.
Foi Fih ou Gaspar? Não, não. Olá, Fih? Ah, eu também, Fih. Não. Eu preciso de ajuda, hein? Também, Fih, também. Da onde? Eu tô na direitinha. Esquerdinha, quer dizer. Valeu. Tanca aí, pastor, tanca aí. Tô tancando. Ah, pode ir lá, se quiser. Ai, eu morri! Ai! Pablo! Eu morri já, filho! Ajuda aqui o pastor! Eu vou voltar aí, calma! Cheguei! Ajuda, eu tô sem sumão, Eu também tô sem sumão, tô. Então tem que matar! E já fizeram já, esse que é doido. Ah! Meu Deus, Zé. Não vai. Zé. Que burro, dá zero pra ele. Cara, eu apertei a seta pro lado. Eu tava digitando, mano. Gavin Boyd. Can you get the key from that, maybe? From that place here? What happened? Are you kidding me? Wait, what? You're kidding me, right? Não, sai de volta. Desce a escada ali. Nossa! Tomei esse combaço, velho. Eu tava correndo com 7 speed, tomei um combão. Ah, velho. Pobre Arrude! Chama! Ai! Ai, Ana. Nossa. Um Rainbow Necklace! Cagada! Que mentira! Falei? Clipa! Pede pro seu público clipar, hein! Clipe! Oh, wait, let me just try out something. So good. I use it. I will use it. Dude, I'm gonna do it. No, let me try out something. Like, I use it! I do it! Yes! Go! Oh no! Use it! You fucking used it! No way! No. You used it. I did it. God's sake, no, you wasted it. You wasted it. You know, you're not even gonna have those quests solved that might change it, you know, or might cause something different, you know? Clip it, guys. Olha isso, galera. Clipe isso aqui. Pode jogar? Clipe isso aqui, galera. Clipe isso aqui, galera. Como que é? Dou a botinha? Nossa, vai matar. Ataca ou não? Você ataca agora? Esse dano físico que você deu nele? Que é isso? Mano, é 5, né? Legal, velho. Nossa, que top, velho!